eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. E neste vídeo eu vou estar mostrando para quem gosta de fazer o DMO, trazer carros lá do modo história utilizando o Save Wizard, né, para o modo online. É o novo método que surgiu depois do hotfix que a Rockstar colocou no dia da atualização da nova DLC. Foi encontrada uma solução alternativa pelo Porto Gaming, o nosso amigo português-francês, parceiro aqui do canal. Mudou algumas coisas, tá, galera? Eu acho que ficou um pouco mais simples, porém vai ter que ter muita destreza para estar fazendo isso aqui. Não é nada complicado e é muito simples e dá para fazer de boa, ok? Primeira coisa, tá, galera, o que que a gente precisa ter aqui no nosso PS4? Bom, para facilitar, eu sugiro que baixem o Spotify, tá? Ou então vocês podem tentar pelo reprodutor de mídia. Eu tentei e não deu, tá? Então eu preferi baixar o Spotify, ok? Outro detalhe, o esquema é o de sempre, tá, galera? O amigo, tá, vai estar lá numa sessão de convite. Antes de tudo, ele vai me mandar um jogo coletivo através ou daqui dos amigos ou do comando, tá? Vai me enviar um convite para a sessão dele, ok? E aí, assim que ele enviar, olha lá, ele está me enviando, ok? Aí ele vai lá para o serviço titânico e vai ficar lá até a segunda ordem. Ok? Segue a regra constantemente, para quem faz o DMO já sabe disso, né? Então tá aí o amigo lá na sessão de convite, tá? Eu já coloquei o save bugado aqui dentro, tá bom? Do meu PS4, e vou estar mostrando passo a passo. Chegamos aqui com o Trevor, normalmente no muquifo dele de sempre, tá bom? Vamos esperar a mensagem ali da Arbonation, ok? Chegar pra gente. E para facilitar, tá, galera, olha só, vou colocar agora em cima do Franklin pra gente tá descendo, né, as nuvens. E neste momento que está descendo, tá, galera, vocês podem antecipar aí e já deixar aqui, ó, em amigos, tá, em cima do convite do amigo, ou seja, em cima do amigo aqui para dar join nele, ó. Venho aqui, já deixo preparado e botão PS duas vezes para voltar para a tela de jogo, ok? Prestem atenção, é simples, tá, galera? E um detalhe que eu vou mencionar, tá, galera, se não funcionar para vocês o Netcut, tá bom? Olha só, chegamos aqui com o Franklin. Vamos fazer o código aqui, né? Primeiro ele vai cancelar, vamos cancelar o telefonema do Lester e vamos fazer o código para pegar um nível de polícia. Aonde tomou o hotfix foi bem aqui na frente, tá, galera? Eu vou mostrar bem na frente aonde a gente colocava para ir para uma sessão, tá? Então vamos descer do veículo. Assim que o Franklin levantar a mão, Option GTA Online, vamos deixar o cursor em cima de criador, tá, galera? Criador. Vamos confirmar para entrar no criador e vamos suspender o aplicativo lá no Spotify. Tem que ser rápido, olha só. Venho aqui no Spotify, clico para entrar rapidamente, tá? Eu gosto de esperar aparecer ali primeiro as categorias do Spotify. Apareceu? Botão PS, deixo em cima da capinha do GTA. Carregou, clico aqui, volto pro jogo. Bum, bum, bum. Ouvi os três bum, bum, bum. Tá? Sigo o amigo, conta de 6 a 10
segundos. E aí confirma este alerta. Olha só, o meu aqui é 10 segundos, confirmei. Agora vamos esperar os dois alertas seguintes. Olha só, está carregando. Vou confirmar o primeiro, confirmo o segundo e sigo o amigo novamente. E agora não faço nada aqui, ok? Vamos esperar a tela de alta definição. E se a gente ficar travado na tela, a gente vai contar 10 segundos, como deu para mim. Olha só, apareceu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e ativo o Netcut neste momento, independente se vai descer para as nuvens, lá para, né, se vai descer ou não. A tela, as nuvens começaram a se locomover, deu uma piscada na tela, a gente vai para o Monte Chiliad, ou então lá no centro da cidade. Chegando aqui, já fiquem apertando bolinha porque vai vir um alerta. Olha só, cancelem, aperta o menu de interação, fico em cima de entrar no modo diretor. Apareceu a opção, clico para entrar. Vamos aparecer no trailer, clica setinha para cima para sair do modo diretor ou entrar. Deu a tela preta? Então agora é hora de desconectar o Netcut, ok? Já fiquem apertando o menu de interação, né? Porque vamos aparecer imediatamente com o Trevor, venha na garagem, solicite o veículo. Olha só que esses veículos da nova DLC, eles desaparecem, tá galera? Então tem que ficar esperto, olha só, desapareceu, eu gero ele novamente, até que o dinheiro apareça lá no canto superior direito. Olha só, vai desaparecer de novo o veículo, eu clico aqui mais uma vez, e agora sim o dinheiro vai aparecer. Assim que aparecer o dinheiro, cancelem o menu, aperte setinha para baixo e coloquem no trailer, tá galera? E aí fica neste alerta. Neste momento, o amigo está lá no serviço titânico na seção de convite, ele vai sair do serviço titânico, ok? E aqui ele vai simplesmente juntar pelo comando, né? No caso aqui vai ser pelo comando, ou então, enfim, da maneira que ele achar melhor aí, até mesmo seguindo, ok? Vou dar uma super acelerada. Galera, um detalhe super importante que eu queria dizer é o seguinte. Galera, se vocês estiverem tendo dificuldade de aparecer, né, o dinheiro, então se vocês tiverem um antivírus instalado no PC, desative o antivírus, porque isso prejudica muito a conexão aqui, tá galera, do Netcut. Então eu sugiro que desative. Olha aí, eu já tinha trazido mais dois veículos, tá galera, e com esse o terceiro funcionando perfeitamente depois do hotfix. Espero que tenham gostado, like no vídeo e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado. Fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.